Queridos araricos do Brasil e do mundo, olha quem chegou. A gente dando uma voltinha aqui com as orquídeas, para que todo mundo aqui do canal possa ver o nosso espaço. Esse é o primeiro espaço, muita gente já sabe, né? Mas parece que elas crescem e crescem sem parar. E com isso, elas vão ocupando e tomando todo espaço que foi feito para elas. Então, eu fico muito feliz em poder dividir com vocês todo esse cantinho que a gente preparou com muito amor. E neste mesmo lugar, a gente vem trazendo as dicas de cultivo para orquídea. Vocês perceberam que o lugar, ele tem bastante iluminação. Esse espaço, a gente deixou assim. A gente deixou protegido por esta telha, né? Uma telha ecológica que foi presente aqui do nosso canal dos Araricos, que nos acompanha, e também do grupo Orquídeas do Brasil Ararinha Azul. Aqui é uma varanda aberta, a gente mora em Maceió, Alagoas, moramos na capital nordestina, que é uma capital muito conhecida do litoral, coração do Nordeste. Aqui o clima é quente, mas a gente vai se adaptando e as condições climáticas para favorecer o cultivo das orquídeas. Bom, a minha casa, ela fica praticamente que de frente para o sol durante a tarde toda. Depois das 10 da manhã, a gente já recebe muito sol. E como fazer para cultivar algumas espécies que não tolera sol muito quente? E também trazer algumas espécies de begônias, de crotes, de até chifre de veado também, e outras espécies de planta. Mas predominante mesmo são as orquídeas. Dezenas, dezenas, centenas de espécies de plantas que a gente vem trazendo aqui nos nossos vídeos. A exemplo, está os dendróbrios, os catacetos e os cirtopódios. A gente tem algumas encíclias, catileias, dimerandras, dichéia e por aí vai. Então, para cada espécie de planta, a gente adota uma dica e a gente mostra cada dica. Não adianta a gente querer acelerar o crescimento, nem o processo natural das plantas, sem que não tenha essas condições. Primeiro passo importante para se ter, para se cultivar orquídeas ou plantas, é ter claridade ou iluminação natural. É importante ter. A gente também tem que dar muitas regas às plantas, trazer umidade nos dias em que não está chovendo. Então, não precisa... necessariamente da chuva. A gente vai sempre molhando as plantas para que as plantas possam sentir um clima mais agradável, porque elas precisam também de água.
Bom, a gente também pode mostrar para vocês que, mesmo com o sol de frente, a gente fez uma proteção bem alta, que é o muro da frente, tem quase 4 metros de altura. Com isso, já quebra aquele calorzão. E a gente vai melhorando as condições com regas. Lembrando que algumas espécies de orquídeas não precisam ser molhadas todo dia. E outras, se forem molhadas todos os dias, apodrece. A exemplo tal os sertopódios. Bom, hoje eu quero mostrar um pouquinho dessa planta, que ela é tão única, tão nossa do Brasil, e ela gosta muito de calor, de sol o dia inteiro. Este lugar aqui, eu tenho um sertopódio em todos os cantinhos da minha casa. Lá no final tem, aqui tem no meio, aqui tem, desse lado daqui de trás, deixa eu girar a câmera, também tem para vocês verem, ó. Sempre no sol, a gente sempre volta os sertopódios para o sol. Catacetos também e outras plantas. A gente, na verdade, a gente usa as plantas, os vegetais, para trazer esse equilíbrio do sol, do calor, da temperatura. Olha que linda a maxilar ali, que luxo na cara da riqueza, se desenvolvendo muito bem. Esses crotes, olha que begônia mais chique, gente, maravilhosa. Então, elas também favorecem, trazendo equilíbrio e qualidade ao nosso ambiente. Granulosa tem ali escondido na vegetação, flor de cera, que é linda. Mas a gente, na verdade, hoje vai mostrar e vai falar um pouquinho sobre os sertopódios. Bom, esses são os nossos. Lá atrás tem alguns, ali também tem mais. Eles geralmente são cultivados na terra. Eu vou mostrar um aqui para vocês, para que vocês possam entender melhor. O sertopódio é um gênero botânico importantíssimo, são mais de 65 tipos de cultivo para orquídea. Ó, este daqui está um pouquinho podre, a gente cortou e ele já respondeu bem. Tava no lugar, quando mudou o tempo, ele levou água e eles não toleram muita água. Então, o que foi que a gente fez? A gente tirou ele e colocou no lugar mais alto para receber mais sol. Já respondeu bem, muitíssimo bem. Bom, eu quero trazer uma dica hoje muito importante sobre os sertopódios, para que muita gente tenha dúvida. Muitas pessoas acham que os sertopódios primeiro faz a brotação para depois fazer a floração. E neste vídeo aqui eu venho desmistificar e desmentir isto que criaram sobre o sertopódio. Não é verdade. O sertopódio a gente já tem há mais de 15 anos, é uma planta robusta, bonita, que decora o espaço maravilhosamente bem. Não adianta ter cataceto, ter catileia e não ter um sertopódio. Ela é a rainha dos orquídeos. Ela é linda, ela é grande. Seus pseudobulbos, que é essa parte vegetativa, pode atingir até 1,20 m de altura. São maravilhosas. Aqui é onde ela reserva nutriente. Por quê? Porque ela é uma planta que vive no sol o dia inteiro. Ela é igual ao cactus. Ainda resiste mais sol que o cactus. Ela disputa. Porque se der sol a ela, de 6 horas da manhã até as 6 horas da noite. Porque aqui no Nordeste escurece mais cedo. Escurece às 5. Mas quanto mais sol dá, mais bonita a bicha fica. Quanto menos rega dá, mais bonita ela fica. Bom, ela é acostumada a viver no seco porque ela reserva muitos nutrientes nesse pseudobulbo. É por isso que elas não podem ser cultivadas, pode ver, ela não é cultivada embaixo de nenhuma outra orquídea. Por quê? As outras orquídeas precisam de mais regas e ela não. Bom, gente, essas plantas todas são adultas. Vocês podem perceber que nem elas aqui, ó, já estão sem brotações, né? Todas perderam as folhas. Isto é uma característica natural da planta dos sertopódios. Eu já falei que é um gênero com mais de 65 tipos, pode ser que tenha mais. A exemplo está o sertopódio Gigas, o sertopódio Flavo, o sertopódio Eugene, o sertopódio Sanctgeriano. Cada um desses falado aqui é uma espécie de sertopódio. Agora imaginou 65 tipos? São muitos, né? Bom, todos fazem esse tipo de floração e ele tem esse comportamento. Eles, na verdade, entram em dormência quando eles perdem as folhagens. Vocês acreditam que a planta, ela permanece mais tempo em dormência do que acordada, digamos assim?
Exatamente, ela sempre está quietinha. E o que é que acontece quando ela está perto de florescer? Ela acorda, ela desperta. Não adianta colocar elixir, adubação. Aqui está a prova dos nove e eu vou mostrar para vocês a prova dos nove. Bom, gente, os sertopódios, eles não precisam fazer brotação para florescer, não. Geralmente, eu andei observando muito que quando eles acordam, eles já acordam com floração. E como eu sei que é floração? Porque o meu floresce todo ano. E não adianta querer se apressar se você receber um sertopódio em maio, meu bem. Pode tirar o cavalinho da chuva que ele não vai florescer em abril, nem maio, nem junho, nem julho, nem agosto. Ele só vai florescer como outras espécies de orquídea no tempo certo. Então, o grupo de sertopódios estão acordando. Ou seja, é o tempo das sertopódios ou dos sertopódios. Então, eles vão florescer agora, começa, né, emitir hastes, é muito normal. Os meus sertopódios de Maceió começam agora. Então, todos os outros sertopódios, se estiver bem cultivado, se estiver recebendo boa iluminação, também pode ser em qualquer lugar. Se tiver com a iluminação certa, cultivado certo, eles vão florescer, porque todos acordaram. Então, é assim, gente. Não adianta se apressar. Por isso que tem planta que leva um ano, dois anos. Sabemos que para se cultivar orquídea tem que ter paciência. Se não tiver paciência, vai cuidar de gatos e cachorros ou então vai cuidar de coelhinho. Porque com orquídea não. Elas têm o tempo de crescer, florescer, elas determinam. E só acontece o florescimento e a brotação se estiver sendo cultivada correta, viu? Por isso que eu digo a vocês, muito atento às dicas, porque as dicas são feitas diretamente do nosso espaço, do nosso cultivo, do lugar para que vocês possam entender e aprender. Bom, esse sertopódio não precisou fazer brotação. E o que é que acontece? Haste floral, brotação para florescer. Ele passa o ano todo dormindo e, quando isso, e a floração ela é bem mais escura, ó. É arroxicada, sempre é assim. Aqui, olha a outra lá atrás. Ali atrás também tem mais. Então, quando eles conseguem, eles vão pegando o corpo. Este período é muito importante não trocar a planta de lugar. Este período não pode estar futucando, como diz o nordestino. Não precisa cutucar a planta. A gente fala aqui futucar. Deixa a planta quieta. Pode ser que molhe uma vez a cada 10 dias. Eu molho os meus sertopódios. E uma rega rápida, viu? Ou então, quando a chuva vem, elas já estão acostumadas aí, elas se desenvolvem bem. Bom, olha aí a prova dos nove. Nenhuma brotação para os teimosos e as teimosas que acha que para a planta florescer tem que brotar. Não, meu bem, é diferente dos catacetos. E essa regra que estão adotando por aí, ela não é 1000 nem 100% fidedigna, não. Porque para toda regrinha, bote na cabeça que tem exceção. Olha aí, matando a cobra e mostrando o pau. Brotação, meu bem. Floração, querida. Eu sei porque eu acompanho. Ela nasce mais gorda e depois ela sobe e cresce. Não é bom a gente saber das coisas? Então a gente só fala e só diz aquilo que é baseado em fatos reais. Aqui não tem nada de fictício, não. Ó, brotação. Ó, que linda a brotação em cima. A brotação, quando inicia, ela já inicia com uma haste. Aliás, com as raízes, a gente percebe. A floração, ela já vem pontuda e comprida, caneluda. Olha aqui a provinha dos nove. Enorme, gente. Olha para isso, a haste. Já pegando forma de haste, já do tamanho de um dedo. Olha para isso quantas. Olha para isso, porque é o tempo da floração que a gente já espera, meu bem. Então, não adianta. Olha para ali mais, olha. Tá vendo? Comprida. A gente já... Olha, três juntas. Já cansei de ver essas hastes surgirem dessa forma. Então, minha gente, parem com isso. Parem de estar indo na conversa dos outros. Pare de estar criando regras. Para a orquídea não há uma regra exata. Elas é quem dita
a regrinha dela. Não inventem regras. Ah, Claudinho, nada de brotação. Meus cistopodes estão todos em dormência, mas estão se preparando para a inflorescência. Aprenderam que é assim? Não sou eu que estou criando nem inventando. Eu estou mostrando aquilo que a natureza faz. Então, o que é que a gente faz? Obedece quem tem juízo e manda quem pode. Então, quem manda são as orquídeas. Eu poderia chegar aqui e falar não sei o quê, porque fica bonito, porque o biólogo e a bióloga de Caracacá falou. Não. Eu não vou na onda. Eu vou porque eu cultivo já o cistopódio há anos. E nunca foi diferente. Sempre acontece. Pode ser que venha brotos? Pode. Pode ser que venha hastes? Pode sim também, porque não há uma exceção, não há uma regra, não é uma coisa já como uma receita de bolo. É a natureza, minha gente. Parem de estar indo na conversa dos outros, porque quem engole corda é cacimbão. Olha aí. E ela é uma planta robusta, ela é uma planta brasileira, é uma planta nossa. Se adapta em qualquer lugar do Brasil e é isso. Fazer o quê, meu bem? É, agora é só esperar as hastes. O outro também tá cheio de haste linda. Agora é só esperar as hastes florais crescer e se desenvolver. Sempre de olho, com muito cuidado. Não é isso? Eu nem, às vezes, eu nem gosto muito de mostrar quando tá no início da haste. Porque reza a lenda que geralmente eu quebra ou retrai as hastes. Mas eu creio que Deus é tão poderoso, né? Que nada vai impedir que essas hastes cresçam e floresçam. E vai ser muitas flores, viu? Porque cada haste dessa, meu bem, são mais de 80 flores. Os cistopódios duram mais de 30 dias. Na cara da riqueza. Vocês querem flores? Os oncíndios nem se comparam, que eu amo também, né? Mas os oncíndios perto dos cistopódios floridos, meu bem, é café pequeno, tá, querida? Porque além de ser grande, esse daqui é, eu digo que é o verdadeiro dilúvio de ouro. Então, fiquem com Deus. Tenham uma boa tarde, bom dia, né? Boa noite, bom tudo na vida de vocês. A gente só fala e só mostra aquilo que é verdade. Olha aqui, ó. Muitas florações estão vindo por aí. Porque é a época do cistopódio. Entendeu? Vai de agora, de outubro, até janeiro. E cada grupo de plantas é assim. Já teve a época das forbese, tem outras que atrasaram, tem outras que vão vir. Agora também vai vir a época das coreandes. E assim vai, meu bem, na carinha da riqueza. Que bom, né, gente? Muito obrigada a todo mundo que vem aqui sempre nos acompanhando. Ó, esse espaço tá bem lindo, tá bem generoso de plantas, ó. A gente coloca, mas por trás não deu pra mostrar porque as xilóbio, as maxilárias, as phalaenopsis fica sempre por trás porque é onde bate menos sol, pra ser protegida, porque o sol também acaba ferindo. As proteixeias também tão lindas, as sarcoglotes, as espatoglotes, as grapetes, os oncíndios na madeira se desenvolvendo, os dendróbios, perere, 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 muitas espécies. Muito obrigado a todo mundo, fiquem com Deus, espero ter colaborado com as dicas do cistopódio. Hoje esse vídeo foi voltado para o cistopódio, desmistificando toda a regrinha que as pessoas andam criando aí a respeito dessa planta. Às vezes a pessoa nem tem a planta, mas já quer dar dicas de cultivo. Nunca cultivou e já quer dar dica de cultivo. Não sabe nem por onde vai, nunca acompanhou a planta. Não sabe nem que se pegar um bulbo desse, depois que ele descarta e você colocá-lo deitado, ele brota todinho. Não sabe disso, que a planta, mesmo que leve fogo, a planta tem um poder restaurador muito grande. Não sabe que a planta cortada, ela brota. Ai, meu Deus. Então, gente, deixa pra dar dica quem já tem experiência com as plantas, como a gente, né? Isso. Beijos a todo mundo. Curtam os vídeos, se inscreva no nosso canal e compartilhe dessa ideia importante e verdadeira. Beijo!